Você gosta de pão de queijo? Hoje nós temos duas receitas. Essa semana nós estamos dando receita a mais aí, hein? Não tem nada melhor do que acordar e ter um café passado na hora com um pão de queijo quentinho, não tem? Gente, eu adoro. Então, se você, assim como eu, apaixonada por esse pãozinho, presta atenção nesse aí, ó, nesse passo a passo. Olá, eu sou a Patrícia Jorge, chef pâtissier. Estou aqui no espaço gourmet da Kamikado e vou te ensinar hoje a fazer um pão de queijo gourmet maravilhoso e simples. É gourmet, mas é muito fácil de fazer. Vamos lá? Olha só, eu tenho aqui uma xícara de cream cheese. Em seguida, eu vou juntar uma xícara de queijo parmesão. Pode ser também o queijo meia-cura ralado. E uma xícara de farinha de tapioca. Você pode substituir a farinha de tapioca pelo polvilho doce também. E agora nós só vamos misturar todos esses ingredientes. Olha só, a nossa massa do pão de queijo já deu ponto, tá? Tá bem homogêneo. Quando estiver bem misturado, bem fácil de fazer, você viu? Nós vamos usar umas forminhas dessas para muffins. Eu vou untar com um pouquinho do óleo de milho. Gente, eu gosto muito de usar o óleo de milho porque ele é um óleo que não deixa muito sabor, ele não interfere no sabor da tua receita. É bem saudável também, tá? Então eu vou untar os orifícios com esse óleo, para depois a gente colocar a massa e levar ao forno. A nossa massa já está na forma. Vamos levar ao forno a 180 graus por aproximadamente 20 minutos. Pessoal, e nós acabamos de desenformar. Tiramos do forno, esperamos esfriar um pouquinho e aqui está o nosso pão de queijo gourmet. Fica a dica para o lanchinho de hoje à tarde ainda, tá? Até mais! Vocês viram aí, né? Nós demos um monte de dica para vocês, né? Aquele torrone que nós estamos com água na boca até agora.